Galera, Henrique aqui de volta para mais um vídeo. E hoje a gente vai pro segundo episódio do World Soccer Champs. E hoje a gente vai enfrentar o Corinthians pelo Paulistão. Aqui, Sicredi 2024. Então bora pro jogo. Eu acredito que esse jogo vai ser o mais difícil, né? Do nosso grupo, porque o resto é português e outro time lá. Mas a gente tá na vila. A vila é a casa do rei. A gente já veio pra cima aqui, ó. A gente vai tentar fazer o gol. O goleiro avançou. Gol! Cecílio Walterman! Gol do Santos! Santos 1, 0 Corinthians. O jogo tá rolando aqui e o Santos vai ganhando. Aqui vai direto. Carlos Miguel defendeu. 37 minutos e o Corinthians vem. E Steve Mandanda. Fim do primeiro tempo, Santos 1-0, Corinthians. Começo do segundo tempo, Santos vai ganhando de 1-0 na Vila Belmiro. Estádio Urbano Caldeira. O Santos veio pro ataque. Ele deu Bernard Traoré. Traoré veio pela ponta. Ele veio pro meio. Dibrou. Ele veio pro meio. Deu o passe para Cecílio Walterman. Chutou dali. Gol! Do Peixe! Santos 2. 0 Corinthians no Estádio Urbano Caldeira. Vila Belmiro. Ele chutou dali. Steve Mandanda. O Santos vai vencendo muito bem o Corinthians fora de dentro de casa. E acabou o jogo. Santos 2, 0 Corinthians na Vila. Agora vamos pro segundo jogo, que vai ser contra, eu acho que vai ser a Portuguesa. Vamos ver. É a Portuguesa. Olha, tem uma proposta. Charles Arangues. Vamos ver se esse cara é bom. Ele é bom. Olha, o time tá cansado. Ah, eu acho que eu vou colocar o Otero no lugar dele. Não. O Rincón vai entrar no lugar dele. Daí, eu vou colocar o Otero no lugar do Tuca. Aqui pode descansar um pouquinho. Traoré vai sair no lugar do Patati. Eu acho que a gente vai vender. É muito boa a proposta. Arangues foi vendido. E a gente tem 7,5 pra gastar. Mas eu vou deixar essa grana pra depois. Porque enquanto isso a gente vai fazendo jogos aqui, né? Do Paulistão. A Portuguesa não existe nesse jogo. Só dá pra enfrentar. Não dá pra comandar a Portuguesa. Tomás Cinco. Ele veio pra cima. Ele veio. Dibrou o goleiro. Gol! Toma 5 1, Santos 1, 0 Portuguesa. O Santos veio pro ataque. De novo, Cecílio Walterman. Golaço! Gol do Peixe! 2-0 pro Santos contra a Portuguesa. A Portuguesa veio. Que lindo cruzamento. José Miran. Richard Marcos chutou pra fora. Eu acho que eu vou trocar o time pra ele ficar um pouquinho mais descansado. Aqui, ó. Entrando a Derlan no lugar do Jesus Navas. Vou ter que improvisar o Rodrigo Ferreira aqui na lateral esquerda.
2-0 Santos em cima da Portuguesa. Primeiro tempo, Vila Belmiro. O Santos veio. Wesley Patati. Cortou pro meio. Deu passe para o William do Bigode. Gol do Santos. A bola ficou parada na rede. Santos 3-0 Portuguesa. Primeiro tempo. Botafogo São Paulo 1-1 Corinthians. E provável tá acontecendo. O Corinthians vai empatando com o Botafogo de São Paulo. Enquanto isso, o Santos está ganhando da Portuguesa. Wesley Patati correu pelos cantos. Ele cruzou pro meio. Deu para o William do Bigode. Deu chute. Gol. Tupi. É caixão guardado. Santos 4. 0 Portuguesa. O Santos veio mais uma vez. Wesley Patati. Cruzou pro meio. Ele veio. William do Bigode. Chutou. Gol. William do Bigode. Botafogo de São Paulo 1. 2 Corinthians. 80 minutos. O Santos chutou dali de falta. Golaço. Gol do Peixe. O caixão já foi guardado. É impossível a Portuguesa ganhar. E 6-0, 7-0. Que golaço de falta. Minha Nossa Senhora. Meu Deus do céu. O Peixe está ganhando muito bem da Portuguesa. Wesley Patati chutou. Golaço. Gol. Santos. O jogo acabou. Então a gente vai ficando por aqui, galera. Espero que vocês tenham gostado aí do vídeo. Tchau.